Este vídeo não pertence a nós. Por favor, apoiem o trabalho do seu criador. Versão brasileira, Matias Produções. Ei, posso ver sua identidade? E aí? Sem pânico, pessoal. Só tô procurando uma pessoa. Mas aceita uma batida de morango. Sem gelo. Valeu. Desculpa, senhorita, mas acho melhor dar meia volta e procurá-la em outro lugar. Ah, é? Vou ficar sem meu drink? Porque eu tô... Não me provoque! Tá legal, acabou o aquecimento. Eu vou te jogar fora daqui. Toma isso! Já cansou? Tá se achando demais. Você já era. Não se mexa. Tudo bem? Vamos ver se você acompanha isso. Por acaso eu explodi? Final level! Como é que é? Já era.